limpar as redondezas das casas e dentro das residências, eliminando qualquer resíduo que possa servir de foco para a criação de mosquitos. É importante nesta época que já se começa a registar as primeiras precipitações das chuvas. Em conversa com estes moradores, adiantam que já começaram a tomar as medidas necessárias. Não dá ficar até... Fui meninas para carechar água, ficaram de casa. Então, faz, penso, deixaria acumular água suja, penso botar fora. Aqui a rua ali, limpo ali, limpo aí. Sim, que ele é feito, mas vou limpar ali, só sujar para morrer, às vezes, catadura. Que cuidados que tinham começado a tomar? Bom, a mim, não dá para fazer fumador dentro de casa, não dá para ir com as velas de mosquito, não dá para prevenir o máximo que puder. Inventa mosquito, né? Cima, riba de casa, naqueles cocos que traz água, já não começa a tratar uma amiga de nossa traz nele, já não começa a tomar toda a medida. Então já está todo preparado para receber chuva, sabe? É, não só está espera, só chuva. Vou pôr água, vou ter que pôr terra e areia na pé, para trocar água, vou cobrir a água, tudo tapado. E o que é que é prevenir? Limpeza, cuidar de mosquito. Mas se bobo cuida, outro descuida, não dá. Entretanto, mostraram-se preocupados com as valas abertas na Avenida Cidade de Lisboa, mesmo ao lado do bairro da Várzea. Na cara de todos, estas valas há muito que se encontram nestas situações, perto de várias instituições e em vias bastante movimentadas. É um com o único que está muito jobeiro. Não sei se está a jobeiro que ele cola para mais. Ele é perto de Várzea. Causa mais mosquito, mais doenças, mais mosquito tá fica mais na vase ali. É uma situação mais muito marreado para nós que está na vase. Previne, cara, pessoa, basta prevenir ao máximo, tem invite aquela, né? Mas, no entanto, a delegada de saúde da cidade da Praia diz não haver registros até agora de nenhum caso de doenças transmitidas por vectores, como o paludismo, dengue e zika, quer sejam autóctonos, quer importados. Sublinha que, em comparação com o ano 2017, nesta época já tinham sido registados cerca de 100 casos até este mês de agosto. Diz que só em 2015 houve uma epidemia do Zika com registro a nível nacional de mais de 4 mil casos, tendo registado uma diminuição já em 2016 de 200 casos. E em 2017 foram contabilizados 3 casos do Zika e 450 casos autóctonos de paludismo.